Olá, sejam todos bem-vindos a esse vídeo. Hoje eu vou ensinar para vocês a receita tradicional de rabanada. Receita essa que não pode faltar na sua ceia de Natal. Lembrando que todos os ingredientes vão estar devidamente listados na descrição. Vamos à receita. Eu vou utilizar pão francês amanhecido para essa receita. Vou fazer cortes de mais ou menos 2 dedos de espessura. Cada pão rendeu 4 rabanadas. E para essa receita eu utilizei 6 pães ao todo. Agora vamos fazer uma calda para umedecer o pão. Vou utilizar uma xícara de leite, uma caixinha de leite condensado e uma colher de sopa de essência de baunilha. Vou misturar bem e também vou utilizar 3 ovos para empanar. Vou bater aqui com o fouet rapidamente. Agora vamos mergulhar as fatias de pão na calda que a gente preparou. Não deixe muito tempo, deixe só um pouquinho para ela absorver um pouco da calda. E agora vamos mergulhar os pães nos ovos batidos. Depois reserve e vá fazendo o mesmo com o restante. Pronto, já terminei todos. Vocês podem fazer as rabanadas assadas na airfryer ou no forno, mas eu vou fazer do jeito tradicional, que é frita no óleo. O óleo não pode estar frio, mas também não pode estar quente, igual o meu estava. Acabou grudando aqui as primeiras rabanadas. Utilize uma quantidade boa de óleo e não adicione também muitas rabanadas de uma só vez. As primeiras rabanadas, o óleo estava muito quente, acabaram passando um pouco do ponto, ficaram mais escuras do que devia. Após as rabanadas já estiverem douradas, retire elas e coloque num prato com guardanapo ou papel toalha e vamos fritar o restante. Essas próximas, o óleo já não estava tão quente igual as primeiras, não grudaram. E também não ficaram muito escuras, ficaram numa cor ideal. Após terminar de fritar todas, eu vou passar elas no açúcar com canela. Eu utilizei meia xícara de açúcar e canela em pó a gosto. Misture bem os dois. Depois pega as rabanadas e vamos passar nessa mistura. De preferência, faça isso com as rabanadas ainda quentes ou mornas, para que o açúcar grude com mais facilidade. E faça o mesmo com o restante. E já estão todas prontas. Agora vamos provar. Olha só como fica a textura. Muito boa mesmo. Com certeza essa receita não pode faltar na sua ceia de Natal ou festa de Ano Novo. E esse foi o vídeo de hoje. Se gostou, deixa seu like. Feliz Natal e um próspero Ano Novo para você. Comenta aí o que achou dessa receita. Compartilha esse vídeo com outras pessoas. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E tchau, tchau. Até a próxima receita.